So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your grave. See, I finally opened up my eyes. And I saw me coming back. Pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa casa de tu. Olha que dia lindo, perfeito, sabe pra quê? Para um tour pela casa, vocês pediram tantas vezes e chegou o dia. Eu sei que eu já mostrei alguns ambientes, mas não da forma que eu vou fazer hoje. Principalmente porque eu tenho novidade para compartilhar com vocês. Vamos lá? O andar principal da casa vocês já conhecem muito bem, pelo nosso tour de Natal. Depois aqui da sala de jantar, onde está a decoração, a gente vem para a nossa sala, a famosa sala de tu, que eu também já mostrei em detalhes. Então, fazer o seguinte, aqui eu já não tenho mais novidade nenhuma para vocês. Sabe aonde eu tenho? No andar de cima, lá no meu quarto. Eu quero começar o nosso tour hoje aqui pelo meu quarto. Porque esse lugar aqui para mim, eu acho que é o mais importante da casa. É aqui que eu descanso com meu marido, é aqui que eu paro para poder refletir sobre a vida, sobre as minhas ideias, é onde a gente passa boa parte da nossa noite, não só dormindo, mas também assistindo filme com o nosso filho. A gente gosta de curtir o quarto por um todo. Por isso, como eu já mostrei a decoração, hoje eu quero mostrar três novidades que eu tenho aqui dentro. Vem cá. Quero começar com esse aparelho novo que eu tenho aqui, gente. O meu celular novinho. Esse aqui é o Velvet da LG. Através desse celular. Celular que hoje a gente não vive mais sem. Eu me conecto com o mundo, com o meu trabalho e principalmente eu me conecto com a minha casa. A minha casa hoje também é conectada com a tecnologia ThinQ da LG. Antes de eu falar mais sobre o meu celular, sobre a tecnologia ThinQ, que eu já falei outras vezes aqui no canal, eu quero falar dessa televisão. Meu, é a TV mais legal que eu já vi na minha vida e agora eu tenho na minha casa. Olha o tamanho dela. Gente, ela é demais, por vários, por um milhão de motivos. Primeiro, é a TV mais top da LG, porque ela tem os pixels que se auto-iluminam, por isso que a gente tem essas cores maravilhosas. Depois, a finura dessa tela. Ela só tem 2 centímetros. Fez sucesso comigo, fez sucesso com a Lei, mas fez sucesso mesmo foi com meu filho. Sabe por quê? Ela é comandada ou pelo meu celular, ou pelo controle remoto, ou por comando de voz, mãos livres. Saí de casa para o trabalho, levei o celular junto, o Alezinho senta aqui na minha cama e conversa com a televisão, pede tudo que quer. Essa televisão te conecta com o mundo, com a internet, te conecta com a casa. Através dela, eu sei como é que está a minha geladeira, eu sei como é que minha máquina de lavar está, se ela está ligada, desligada, se está funcionando direitinho, o tempo que vai levar para finalizar. Vocês vão ver, ó. Vamos começar mostrando aqui o nosso celular. O Velvet, vou entrar no aplicativo LG ThinQ. A tela do celular já é o meu controle remoto. Tem o botãozinho de comando de voz. Esse quadradinho aqui, ele é o meu mouse, ó. Tá vendo aqui na tela o pontinho vermelho? Vou devagarinho aqui, ó. É o mouse. Quero saber o tempo em São Paulo, na capital. Como está o clima, o tempo em São Paulo, capital? Agora, em São Paulo, faz 28 graus e céu claro. Depois disso, eu também quero assistir alguma programação, um filme, um desenho. Só que eu não vou usar o meu celular. Agora, eu vou usar o controle da TV. E esse controle aqui é demais. Ele se chama Smart Magic. Por quê? Além de ter todos os botõezinhos que a gente já está habituado a ver no controle remoto, ele também tem algumas funções interessantes aqui embaixo e controle de voz. Olha que incrível. Aperto neste botão. Filmes de ação. Estes são os resultados para filmes de ação. Espero que você goste do que eu encontrei. Agora, presta atenção. Essa é a parte mais legal da TV. Sem celular, sem controle. Mãos livres. Hi, LG. Ana Hickman. Tadã! Yes! Gente, essa TV é muito legal. Olha isso, eu posso assistir o que eu quiser.
Agora, não é só de entretenimento que essa TV é feita. Ela também tem prestação de serviço, ela te conecta com a sua casa. Por exemplo, aqui em casa, eu me conecto com a minha geladeira, com o meu celular e com a minha lave-seca, cozinha e lavanderia. Ó, vou voltar aqui para perto da TV para mostrar para vocês. A gente volta agora aqui para o aparelho de celular. Celular novinho, folha, ô delícia. Comando de voz, mais uma vez. Eu tô adorando essa história de comando de voz, a gente facilita a vida. Painel de controle. Pelo meu painel de controle, eu consigo visualizar uma série de coisas. Tenho aqui o meu telefone, o AirPlay, que eu consigo espelhar a tela do meu celular com a televisão. Aqui todos os canais conectados dos outros equipamentos que eu coloquei na minha TV. E também os equipamentos LG que eu tenho na minha casa, que estão conectados através da tecnologia ThinQ. É tudo de bom. Só para dar um exemplo. A TV, o meu refrigerador, 8 graus. Tá na refrigeração, na geladeira. Menos 17 é a temperatura do meu freezer, tá? Caso alguém esqueça a porta aberta, eu recebo uma mensagem através desse espaço aqui. A mesma coisa sobre as duas lavadoras. Uma tá desligada e a outra tá aqui, modo espera. Significa que eu posso começar a colocá-la para funcionar através aqui, ó. Esse aparelhinho aqui, bem distante, eu não preciso correr lá embaixo não, faz tudo aqui. E como se não bastasse isso tudo que eu mostrei para vocês, essa TV também já vem integrado os dois assistentes pessoais mais famosos que todo mundo conhece, todo mundo adora. Então, é só você escolher qual você quer usar. Quer o nome de menino ou nome de menina? É você que decide. A televisão já tem um som maravilhoso, extremamente potente. Mas eu quero mais. Eu quero que isso aqui se transforme num verdadeiro cinema. Temos um novo soundbar. Olha que coisa mais linda. Olha o design. Ele é lindo. Vou fazer o seguinte. Vou conectar lá no meu canal do YouTube. Ó, por enquanto, o vídeo, ele tá no controle de áudio da televisão, certo? Eu vou tirar agora da TV e vou passar pro soundbar. Venho aqui. Vou mudar o alto-falante. E eu quero ir para o óptico. Agora estamos no soundbar. Os anjos ao lado do presépio. Por quê? Trigo para mim significa gente, fartura. Você lembra. E é o que eu desejo para o ano de 2021. Para minha família. Juro, tô apaixonada. Mas tem tanta coisa para mostrar para vocês. É celular, é TV, é o soundbar. Que, aliás, não funciona só integrado com a televisão, não. Se eu quiser desligar a TV, quer ver, ó. Eu vou desligar e chamar o aplicativo que eu mais gosto de música através do meu assistente pessoal. Ele também vai ser um baita aparelho de som aqui pro meu quarto. Se eu quiser instalar ele na sala, já pensou? É tudo de bom. Acústica maravilhosa. Mas tem tanta coisa para mostrar para vocês. Bora lá para baixo porque tem mais novidade. Vamos lá. Do nosso quarto, eu vim aqui para a piscina porque eu queria mostrar para vocês o lugar onde a família mais gosta de ficar. É aqui que a gente passa o final de semana, que a gente curte as férias. E desde que nós mudamos para cá definitivamente, desde março, é o que a gente mais aproveita. A piscina é bem grande, ela tem uma raia semiolímpica de 25 metros. A parte mais profunda fica do lado de cá, onde ela está coberta. É uma água climatizada, é gostoso. No inverno ela fica bem quentinha, no verão a temperatura dela também a gente controla para ser mais agradável. Do lado de cá tem a brinquedoteca do Alexandre, o nosso jardim, que eu já mostrei para vocês também, mas do lado de cá é onde acontece toda a parte gostosa. Aqui na piscina nós temos a mesa que a família mais gosta de utilizar, que fica pertinho da onde? Da churrasqueira. Ai, gente, eu amo essa churrasqueira. E ó, logo do lado, nós temos forno de pizza, que leva ao meu lugar favorito, que é a cozinha. E eu tenho uma coisa muito legal para mostrar lá. Vem cá. Agora eu quero mostrar a novidade aqui da minha cozinha. Gente, olha a minha geladeira nova. Olha que coisa mais linda. De verdade. É uma obra de arte. Essa geladeira nova da LG é diferente daquela que eu mostrei para vocês lá da Casa Conectada LG, nas janelas Casa Cor. Por quê? Dá uma olhada nisso aqui. Presta atenção. Olha o tamanho dessa geladeira. E o freezer, aonde fica?
Gente, isso aqui não é luxo? Não é maravilhoso? É tudo de bom! Além de ser uma geladeira linda e extremamente espaçosa, cabe tudo que eu preciso aqui. São 525 litros de capacidade. Ela também tem diferentes funções que eu quero explicar cada uma delas para vocês. Primeiro, é uma geladeira quatro portas. Conta comigo. Uma, duas, três e... a quarta porta, gente, eu amo isso. Esse visor é o máximo. Olha que demais. Essa porta aqui, eu acho que de todas, é a mais incrível. Por quê? Você economiza tempo e energia. Chegou aqui na frente, quer ver alguma coisa? Dá um toquinho, escolhe, aperta aqui, abre só essa primeira parte da porta. Você pega o que precisa e fecha. Preciso de mais alguma coisa maior que tá lá dentro? Aí sim, eu venho e abro. Não é demais isso? Faz com que tudo fique mais prático, mais rápido. O mesmo com essa parte aqui da frente da porta. Aqui eu tenho água filtrada, sim, água filtrada e geladinha. E diferentes funções. Tá vendo esse sinalzinho aqui? Isso significa que a minha geladeira está conectada ao Wi-Fi. Isto faz com que o meu celular Velvet esteja conectado com a minha geladeira e a outros dispositivos aqui da casa. Por isso que se chama Casa Conectada LG. Essa funçãozinha aqui, o Express Freeze, eu posso controlar direto no painel do meu refrigerador, da minha geladeira ou do meu celular. E para que isso serve? Você saiu para fazer compras, tá no supermercado, no açougue, a geladeira tá vazia, então a temperatura dela não tá tão gelada para economizar energia, certo? Mas quando você chegar em casa, você precisa ter mais refrigeração. Ao invés de você ter que fazer isso quando chega aqui, você pode pensar já nisso lá do lugar onde você está fazendo suas compras, programar, deixar pronto, chegar aqui e você vai conservar melhor. Carnes, legumes, frutas, derivados de leite, tudo aquilo que você gosta para sua família. Olha só, celular, venho aqui, LG ThinQ. Acionei, estou vendo todos os meus equipamentos que estão funcionando com a tecnologia ThinQ. Aí, eu venho agora aqui em refrigerador. Eu consigo controlar meu refrigerador inteirinho. E tem mais uma coisa muito legal que eu adorei através dessa função. Primeiro, tá vendo aqui, ó, 5 graus, menos 19. Essa mesma informação eu tenho aqui na frente do painel, que aparece aqui pra mim, ok? Eu quero que o meu refrigerador fique mais forte, mais gelado. Clico aqui em cima e aí eu consigo mudar essa temperatura. Coloquei a 2. Digo sim, alterar. Tá passando comando para minha geladeira e isso eu tô aqui do lado dela, mas eu posso fazer à distância. A única coisa que eu preciso é estar conectado à rede de Wi-Fi, tanto celular quanto a minha geladeira. Tem uma outra função muito bacana, higiene fresh. Para que que ele serve? Ele diminui, ele limpa os odores de dentro da sua geladeira. Outro detalhe legal, filtro de água. Lembra que eu falei que aqui na frente eu tenho água geladinha? Ele indica se o meu filtro está em bom estado ou se eu preciso substituí-lo. E é muito fácil fazer essa substituição. A maioria das geladeiras tem um apitinho, que depois de alguns minutos apita para te avisar que a porta ficou aberta, certo? Essa também tem isso, só que ela tem algo muito melhor. Você não tá em casa. O marido passou aqui e fez isso aqui, ó. E esqueceu. O celular te avisa se alguém cometeu este erro aqui. Dá para você ligar para casa. Por favor, dá para fechar a porta da geladeira que tá aberta? Fácil, né? Já falei sobre toda a tecnologia dela, certo? Agora vamos abrir a geladeira, gente. É tão legal. Ai, gente, eu adoro eletrodoméstico, adoro cuidar da casa, por isso eu quero mostrar tudo. Olha o espaço. São várias prateleiras. Aqui eu tenho duas gavetas para a gente colocar frutas e vegetais com controle de umidade, tanto um lado quanto o outro. Então aqui, ó, desse lado eu tenho frutas. Na parte de baixo aqui, eu adorei essa gavetinha. Essa gaveta é enorme. Todo o meu estoquinho de geladeira. Aqui dentro, olha esse símbolo, Higiene Fresh. É exatamente isso que eu tava mostrando pra vocês, que eu aciono pra poder tirar todos os odores de dentro da geladeira. Você acha que essa parte aqui eu só aciono aqui da frente? Não, tá aqui também, ó.
Tem mais. O meu freezer, eu amei esse freezer. Olha o espaço dele. Eu achei muito legal essa questão da gaveta, ser uma geladeira invertida, ter tudo aqui na parte de baixo. As coisas mais pesadas eu coloco na parte inferior, aqui em cima as mais leves. Olha o compartimento de gelo. Além de ter água gelada e gelo aqui em cima, ela ainda cria um pequeno estoque para mim. Acabou aquela história de ficar botando forminha para fazer um cubinho de gelo. Quantas vezes você já não esqueceu de fazer isso? Eu sou apaixonada por essa geladeira. Eu precisava muito dessa geladeira. Eu acho que eu vou me casar com essa geladeira. Eu amo. Amo, amo, amo. Agora eu só não sei se eu amo mais a geladeira, se eu amo mais a minha televisão ou se eu amo mais a minha máquina de lavar, que eu ainda não mostrei pra vocês. Vamos lá? Chegamos à minha lavanderia. Deixa eu começar mostrando o que tem dentro de armário, que o povo adora ver um armário, né, gente? Então vamos lá. Do lado de cá, eu guardo todos os meus produtos de limpeza, pra lavar roupa, álcool. Sabe uma coisa que eu fiz que é muito prática? É, eu coloquei um lugar aqui, é tipo uma ararinha já, pra quando você passa a roupa, já deixa no cabide pra levar lá pro quarto, pro armário. Aqui em cima, estoquinho de produto de higiene para a família inteira. A gente fez essa parte aqui com o vão, tanto aqui quanto aqui, para passar a roupa de cama. Assim, ela não amassa quando você passa e muito menos toca no chão. Só que a parte mais incrível da minha lavanderia tá aqui, ó. Quero mostrar o que acabou de chegar. Novo em folha, gente. Olha as minhas duas máquinas de lavar. Ou melhor, duas máquinas que lavam e secam da LG. Gente, é tudo de bom. Olha o design dessa peça. Elas são lindas demais. É quase uma nave espacial. Ela faz tudo. A máquina de lavar também tem a tecnologia ThinQ. Eu consigo controlar a minha máquina, as funções, através do meu celular. Uma coisa que me chamou a atenção, o ciclo de lavagem antialérgico. Como é que funciona esse ciclo? Eu tenho um filho pequeno. O Alezinho já sofreu muito com a parte respiratória. Eu morro de medo de alergia, de ácaro e bactéria. E ela te ajuda nisso. Assim que você escolhe esse ciclo, ela termina a lavagem dela. Ela joga um vapor de 60 graus para matar esses ácaros e bactérias. Aí sim ela continua a função para finalizar. É muito legal. Outra coisa também que ela tem aqui, o sistema Eco Hybrid. O que que é isso? É uma função para te ajudar a economizar energia elétrica. Gente, essa máquina é muito incrível. A partir do momento que você compra, ela já vem com 13 ciclos de lavagem diferentes. Aí quando você baixa o aplicativo, você ainda tem a possibilidade de baixar mais 26 ciclos. Significa que você nunca mais vai estragar a sua roupa. Ela te ajuda em tudo, ela te indica direitinho cada função e para que serve, para cada tipo de tecido. Outra coisa incrível, você tem a possibilidade de ligar, pausar e desligar a sua máquina de forma remota. Também você pode ter controle de voz se você tiver um assistente pessoal. Ah, o mais legal, você tem três formas de usar a sua máquina: através do painel, pelo celular e também saber o status dela no seu aparelho de TV. Lembra que eu mostrei lá em cima? É demais, né? É tanta tecnologia, é tanta praticidade. Isso que é a tecnologia ThinQ da LG, conectando a sua casa toda, a sua vida, para facilitar e principalmente, gente, para deixar todos os ambientes lindos, maravilhosos, até a sua lavanderia. Esse tour aqui foi longo, mas vocês acreditam que tem muito mais para mostrar? Não só da minha casa aqui de Itu, afinal de contas a casa é gigante, mas também de todos esses equipamentos maravilhosos da LG. Se vocês quiserem saber mais, comentem aqui. Beijo grande e até o próximo vídeo.